Antologia da Literatura Fantástica. Organização de Adolfo Bioy Casares, Jorge Luiz Borges, Silvina Ocampo. Tradução de Joseli Viana Baptista. Editora Kozak Naif. Lewis Carroll. O Sonho do Rei. Alice através do espelho, 1871. Agora está sonhando. Com quem sonha? Sabes? Ninguém sabe. Sonha contigo. E se deixasse de sonhar, que seria de ti? Não sei. Desaparecerias. Eis uma figura de seu sonho. Se esse rei acordasse, tu te apagarias feito uma vela.